faz, né? Tô gravando esse vídeo para postar no canal. Um momento de paz, de tranquilidade, só rocha. Olha a paisagem, olha. Olha que lugar lindo, olha. Cai, ponta da pedra. Olha que gruta, olha aí, ó. Olha que gruta. Compartilha esses momentos aí. Deixa o seu like. Maravilha. Olha esse lugar de acampamento, olha esse lugar de acampamento. Olha as trilhas nas pedras, olha. Tem um caminho dentro da pedra, ó. Ó.